Eu recebo muitas mensagens sobre ter medo de usar a marcha ré. Pessoas que, em muitos casos, têm medo de dirigir porque não dominam a marcha ré. Mas será que é mesmo necessário você deixar de dirigir porque você não domina a marcha do carro? O que que eu preciso saber para poder me sentir mais segura, mais confiante ali na hora que eu estiver dirigindo e precisar usar a marcha ré? Bora lá aprender? Então, a primeira coisa que você precisa entender é o seguinte: é que você tem que estar ciente de que a marcha ré é a marcha mais forte do carro. É aquela marcha que você vai sentir uma arrancada mais forte, mais força na hora que você estiver saindo com ela, tá? E ela é a marcha que vai colocar a pior visibilidade. Então, quando você estiver na marcha ré, você pode ter certeza, se você acha que é ruim, que você não enxerga o que está acontecendo ali na frente, quando a gente está de marcha ré, é pior ainda. Porque acaba que a gente tem que enxergar através de espelhinhos assim, né? Espelhos retrovisores desse tamanho, do tamanho do lado direito. E isso exige um pouco mais de atenção. Na realidade, um pouco mais não. Você tem que triplicar a sua atenção, porque você está vindo ali através de um espelho. Então não é a imagem assim no olho nu, você está vendo a imagem refletida através de um espelho. Atenção triplicada nessa hora. E olha como é que a questão da visibilidade é uma coisa que atrapalha, que é ruim mesmo, e que a gente tem que ter o maior cuidado nessa hora. E vou mostrar para vocês como que vocês podem fazer também para poder resolver essa dificuldade, né? Para poder melhorar essa questão da visibilidade. Deixa eu mostrar para vocês como que funciona a visibilidade olhando a olho nu lá atrás. Ó, mesmo enxergando. Mesmo que se eu olhar olho nu virando para trás para enxergar, olha a visibilidade. É bem ruim, né? Porque a gente tem que enxergar através desse espelho pequeno, o espelho traseiro. O espelho traseiro, ele é um espelho. Na realidade, não é um espelho. O vidro traseiro, ele é um vidro menor, tá? Então, o que que acontece? A parte de baixo do carro, você não consegue enxergar nada. Você só consegue enxergar, ter uma visão lá na frente, né? Bem distante do que tá acontecendo aqui próximo do carro. Nas laterais também tem uns pontos cegos. Então, ó, daqui, por exemplo, ó, não tô enxergando. Tô enxergando pouquíssima coisa na lateral direita, né? Que eu tô olhando aqui pelo lado direito, tá? E a mesma coisa acontece pelo outro lado. Então, por isso que a marcha ré é a marcha que tem pior visibilidade. Então, a gente tem que estar consciente disso e procurar fazer ações, né? Ter uma atitude exatamente para poder conseguir superar essa questão da dificuldade de enxergar com a marcha ré. Como que você pode fazer isso? Não é só você ter atenção triplicada. Às vezes, quando você está começando a dirigir, quando você está começando a treinar, você vai precisar de uma pessoa lá do lado de fora para poder te orientar. Para ela poder te mostrar, ah, não, aqui você tem espaço, aqui você não tem. Você vai poder fazer esses testes. Exatamente para quê? Para que você comece a aprender, tipo, até o que, qual é o meu campo de visão com a marcha ré engatada, tá? Então é importante você entender isso. E no início é normal, é comum que você precise de uma pessoa lá do lado de fora para poder dar essa orientação para você. E isso é uma dica, não é só para quem tá iniciando agora, mas também para quem é velho aí de carteira. Tipo, não tenha orgulho. Se você tá numa situação em que você tá com a visibilidade bem reduzida lá atrás, na hora de dar a marcha ré, o que que você tem que fazer? Se tem uma pessoa do lado de fora, pode dar uma olhadinha aí para mim, tem espaço aí atrás. Não custa nada você fazer isso, você perguntar, porque é melhor do que você correr o risco de repente bater em algum obstáculo que esteja fora do seu campo de visão, tá? Então, essa questão da visibilidade, né, é uma coisa que a gente vai trabalhando com o tempo até entender qual é a visão do motorista olhando para trás, tá? Até onde que eu consigo ver, entender a visão dos retrovisores, a regulagem, a visão dos retrovisores, exatamente para mim poder conseguir sanar essa dificuldade ou diminuir um pouco essa dificuldade que a gente tem da visibilidade quando a gente vai dar a marcha ré. E aí eu falei para vocês que a marcha ré é a marcha mais forte. Então, como que você pode fazer para você poder resolver essa questão? Talvez tenha uma coisa que você não tenha aprendido ou nunca ninguém tenha falado isso claramente para você,
Mas quando você vai engatar a marcha ré, vou fazer aqui um movimento para vocês. Quando você vai engatar a marcha ré, você não precisa tirar o pé todo da embreagem, né? Tô olhando aqui para ver se tá tudo certinho ali. O pezinho tá tudo ligado pra gente poder fazer esse movimento e mostrar para vocês como que funciona nos pedais lá embaixo, na hora que você vai dar a marcha ré, tá? Exatamente porque ela é a marcha mais forte do carro. Então vamos lá, ó, vou apertar a embreagem, freio, vou engatar a marcha ré e vou soltar o freio de mão. Você não precisa mostrar meus pés porque tem a câmera nos pés lá embaixo, vai mostrar. Se concentra aqui naquilo que a gente vai fazer aqui e alguns movimentos que a gente vai olhar nos retrovisores. Eu quero que vocês prestem atenção nos retrovisores, porque a minha visão não vai ser olhando só para trás, vai ser usando os dois retrovisores. Eu vou mostrar isso para vocês, tá? Então já engatei, vou abaixar aqui o freio de mão. Como eu falei, é a marcha mais forte, então você não vai tirar o pé todo da embreagem. Você vai usar embreagem e freio, ó. Já tô sentindo que ela tá se movimentando. E agora aconteceu uma coisa que é bem legal de mostrar para vocês. Nessa rua tem uma valetinha e o carro parou exatamente nessa valetinha. Então eu levanto a embreagem, ó, tô levantando e o carro ainda não se movimentou, porque ele está nessa valetinha, ele tá tentando sair da valetinha. Eu não apertei o acelerador ainda. Eu só tô na embreagem, eu tô sentindo que ele tá fazendo força, mas ele não tá saindo do lugar. Então, ó, vou dar uma forcinha pra ele com o acelerador, sem tirar o pé todo da embreagem. Ó. Sem tirar o pé todo da embreagem. Aí ele saiu da valetinha. Então, mesmo o carro sendo, mesmo a marcha ré sendo a marcha mais forte, eu consigo fazer esse movimento bem devagar, com calma, sem dar força ao carro, sem dar velocidade ao carro. Entendeu? Tudo sob controle. Por quê? A gente tá aprendendo controle dos pedais na marcha ré para você conseguir dirigir aí com segurança. Então vamos lá, ó. Eu vou usar só freio e embreagem, que eu já saí da valetinha, e eu vou mostrar aqui uma coisa para vocês. Eu tenho um obstáculo ali, que é o meu carro que tá ali parado, e eu tenho pouco espaço ali para poder passar. Eu olho pelo retrovisor e eu vejo que o espaço é bem pequeno mesmo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar meu volante alinhado, tá? Vou deixar meu volante alinhado, as rodas da frente estão alinhadas. E vou só fazer o movimento dos pedais. Ali do lado do lado direito, eu também tenho pouco espaço, tá? Então, se eu manter o volante alinhado dessa forma, eu vou conseguir chegar onde que eu quero, que é passar esse carro que tá parado aqui do outro lado, tá? Vamos lá? Só mais uma coisinha para vocês, para lembrar para vocês. Quando vocês estiverem treinando marcha ré, procurem treinar em lugares que tenham mais espaços, que tenham menos obstáculo, porque você ainda não tem o controle dos pedais, você não tem o domínio dos pedais. Então, aprendendo o que você tem que fazer aqui com o pé hoje, você vai procurar um lugar com espaço, sem obstáculo, sem poste, sem carro, sem árvore, para você fazer esse movimento e você aprender a ter domínio dos pedais na marcha ré para o carro ir bem devagarzinho sob seu controle. Vamos lá, ó. Achei o ponto da embreagem. Aí vou levantando a embreagem. Não vou usar o acelerador, não. Vou até tirar meu pé daqui, que eu tenho mania de ficar com o pé em cima da embreagem. Estou usando só a meia embreagem e o carro tá se movimentando. Mostra lá no retrovisor lá, ó. Mantenho meu volante alinhado. Eu sei que eu tenho esse espaço para passar. E aqui desse lado aqui, vou mostrar aqui para vocês. Ó, é um espaço mínimo, mas ele vai passar. Então, uma outra coisa que a gente vai aproveitar e falando enquanto o carro tá se movimentando é a questão do volante na marcha ré. Porque muitas pessoas... Vou até desligar aqui o... Calma aí. Isso, vou desligar o sensor, porque ó, tá tão próximo, deixa eu mostrar aqui pra você, que o meu sensor começou a apitar. Mas olha, ó, tem espaço para poder passar. Se eu permanecer reto, eu não vou esbarrar, tá? E aí a gente continua falando até na questão do volante, que é um problema que as pessoas têm muito na hora de dar marcha ré. Porque acaba virando o volante com brutalidade. Volante não foi feito para fazer pá, pá, pá pro lado, senão você acaba se perdendo nas voltas que ele tem. O volante foi feito só para você manusear, e na marcha ré, se você virar um pouquinho, ele começa a dar diferença lá atrás. Então você deixa, vai devagarzinho, só controlando os pedais, sentindo, deixa passar para que depois você comece a virar devagarzinho para poder fazer a manobra que você quer.
Ó, aí eu vou virando aqui pro lado, vou virando um pouquinho aqui pro lado, vou virando aqui um pouquinho pro outro. Pra quê? Pra me poder perceber como que funciona, tipo assim, quanto que eu preciso de fato virar o volante pra poder o carro, né, se alinhar. Olha como é que eu já vou me posicionando no meio da rua, ó. Tá? Só com uma viradinha de nada, eu já vou me posicionando no meio da rua. Daqui já vai dar pra vocês verem. Olha o tanto que eu preciso virar o volante pra isso, ó. Vou levantando a embreagem, ó. Olha o tanto que eu vou virar o volante na marcha ré. Ó, vou virando e ele já tá indo pro meio da rua. E é isso que eu quero, ó. Agora eu vou acertar pro outro lado, ó. Mostra o volante aqui, por favor. Ó, vou acertar pro outro lado. E vou continuar na marcha ré. Olha como é que ele tá alinhado no meio da rua. Tá vendo? Então não precisa. Não, você não precisa fazer movimento muito brusco. Você não precisa jogar volante pro lado, jogar volante pro outro. Você precisa fazer esse treino para você se adaptar com a questão do quanto eu preciso virar pro carro se movimentar. Você precisa fazer esse treino para poder sentir o pedal da embreagem e você conseguir fazer esse controle da embreagem sem dar velocidade ao carro, tá? E dessa forma você vai conseguir ganhar mais habilidade ou mais segurança na hora que você estiver dirigindo e controle sobre o veículo. Ficou fácil assim dessa forma, né, gente? Então agora é só você pegar essa aula, escolher um lugar bem tranquilo, com bastante espaço, sem obstáculos, para você poder treinar esse movimento e você dominar o controle dos pedais, você dominar assim a questão de noção de espaço, manuseio do volante, para você não ter medo de dirigir por nada, tá bom? Espero que vocês tenham entendido, que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí suas dúvidas nos comentários e ó, beijo da Isa.